Mais de 43 mil haitianos receberam hoje a autorização de permanência aqui no Brasil. Eles ingressaram no Brasil pela fronteira terrestre com o Acre a partir de 2010 e não se enquadram na condição de refugiados. A haitiana Nadine Thales vive há 2 anos no Brasil e acabou de receber a autorização de permanência no país. Para ela, é a concretização de um sonho. O meu sonho era entrar na universidade. Aí teve muitas dificuldades, foi na República Dominicana, não conseguiu. Aí praticamente, coisa que eu consegui aqui no Brasil, que é mais importante para mim, porque estudo. Porque estudo, praticamente ninguém pode tirar isso. O Brasil se tornou um destino procurado pelos imigrantes haitianos, principalmente depois do forte terremoto que atingiu o Haiti em janeiro de 2010. Desde então, o número de vistos concedidos pelo Brasil aos haitianos é crescente. Em fevereiro desse ano, foram 599. Em outubro, o número passou para mais de 2.200. E nesta quarta-feira, cerca de 43.700 haitianos receberam a autorização de permanência no Brasil. Essa autorização de permanência, ela é muito importante porque ela supera aquela fase do visto provisório e se dá uma perspectiva definitiva de que eles possam aqui residir, utilizando e fazendo jus de todos os direitos que um estrangeiro tem no Brasil. Acho isso muito importante, novas portas, oportunidades de trabalho, de situações de inserção social, de participação de programas, eles passam a ter. Na cerimônia em que foi assinada a permanência definitiva dos haitianos no país, o ministro do Trabalho e da Previdência Social, Miguel Rosseto, disse que o Brasil é uma pátria acolhedora e que os imigrantes estrangeiros contribuem para a construção da identidade nacional. Todos eles são muito bem-vindos. Este ato reafirma o Brasil como uma nação do acolhimento, uma nação aberta a todos aqueles que querem paz e com uma vontade de trabalhar e conviver com o nosso povo, compartilhar a construção do nosso país.